Muito obrigada, Sr. Presidente, Sr. Comissário, caros colegas. As políticas de austeridade tiveram impactos terríveis na vida das pessoas, das famílias, das empresas e dos países intervencionados pela Troika. Não há nenhum país que, ao procurar uma pretensa ajuda, não tenha sido vítima da sua própria família. Refiro-me aqui à família europeia. E quando digo pretensa ajuda, é porque não passou disso, pretensão. A austeridade falhou. A austeridade apenas criou mais miséria, pobreza, mais falências, medos, mais imigração, fuga de quadros superiores, depressões e suicídios. Estamos a falar de pessoas, não estamos a falar de números. Quando vos digo isto, parece que estou a descrever o meu país, Portugal. Sentimos em Portugal, durante 4 anos, a dureza de ser um filho menor da Europa. A Grécia foi severamente castigada pelos anos de austeridade. A par disto, chegam todos os dias à Grécia centenas de refugiados e quase que exigimos à Grécia que trate do assunto sozinha. A Grécia pede-nos, uma real ajuda. Essa ajuda passa por aprovarmos medidas específicas de apoio através dos fundos europeus. Estas medidas são uma possibilidade de investimento e de alívio da austeridade. Não se trata de darmos mais dinheiro à Grécia. Trata-se de antecipar o tal financiamento. Trata-se de promover crescimento e emprego. Sabemos que as políticas de coesão são fundamentais para os países que foram mais atingidos pela crise. Sem as políticas de coesão, tudo seria ainda mais agravado. Alguns questionam se este dinheiro será bem aplicado. Mas, da mesma maneira que houve assistência técnica para a austeridade, naturalmente também deverá existir essa mesma assistência para o investimento. Muito obrigada.